dia! さゆ誕生。はい、やることなかったら節は先に寝る。言っておくが、こっそりと節の頭を撫でるんじゃないぞ。やっけビンバ、はい、はい、não não não、 você está me desafiando、 é?Meu Deus do céu, Meg! Parkour! Sai daí! Errou! Pirulê! Tá fudido, meu parceiro. Não brincou com a pessoa errada.Onde é que eu tô? Quê? Que porra é essa, marreco? Olha o pau quebrando, vai! Eita porra! Liga na base, vai! Eita porra! Pega! Pega! Pega, porra! Bum! Bam! Baraba! Não! Ajuda o maluco, tá doendo!Ba! Pow! Oh!O quê? Não acredito! Que burro! Dá zero pra ele! Ó o pau quebrando! Vai! Eita porra! Liga na base, vai! Eita porra! Pega! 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 Deixa eu me dar aqui, meu!Eu não estou suportando mais. Eu vou cair. You don't know. Vai tomar no cu. Boom. Bam. Bop. Pow. Ajuda Yoda! Ajuda Yoda! Here.